ahora mediodía, casi toda está inundada. Se inunda a mediodía de luz, rayos de luz, rayos de sol. ¿Y qué los tres? Não, fala, fala. Estou lá. Ah, não precisa Ela ainda está longe da pirâmide, aunque parece aqui, parece muito perto, mas ela tem que andar mais. Muito, muito, muito para chegar à pirâmide. Vista do Cairo, da Passarela das Pirâmides. A porta falta. De camelo. Da pirâmide rosa. Filmando o Kefren. Tem uma vista do Cairo. Junto com o deserto do Saara. Não faço questão nenhuma de entrar. Mas eu quero, já paguei. Vamos lá. Vamos, vem. Rápido.
Ana! نروح عاملين خناقة، أنا مين يعملوا خناقة مع بعض. أوكي. Chegamos, enfim, à Grande Sinja. Maravilhosa. A Sinja. Thank you.